Neste domingo, gente, tem eleição, né? No próximo domingo, 6 de outubro, os moradores de Três Lagoas terão transporte público gratuito das 7 às 17 horas para facilitar o acesso a todos os eleitores aos locais de votação. Acompanhe. O transporte público visa promover a participação democrática dos eleitores no processo eleitoral e garantir que todos possam exercer o seu direito ao voto. Claudinei Raboni, responsável pelo transporte público na cidade, afirmou que os ônibus vão circular normalmente, obedecendo aos mesmos horários e linhas tradicionais. Vai circular normal todos os bairros, de hora em hora, a partir das 7 horas, vai até as 11, né? Aí vai dar uma pausa, volta às 13 e o último horário às 17. Vai ter Vila Piloto, Jupiá, Guanabara, Vila Verde, Bela Vista, que é os prédios, e o Montanini e o Vila Nova. Isso onde já faz a linha mesmo? As mesmas linhas normal, os percursos iguais e os horários de hora em hora igual durante a semana, normal. No ano passado, o número de eleitores que utilizaram o transporte público em Três Lagoas foi considerado baixo, mas para esse ano, segundo o responsável pela empresa, o número deve aumentar, já que está havendo uma divulgação com antecedência. Teve baixa, eu creio que também por falta de divulgação, não foi divulgado com antecedência, né? Esse ano já está mais antecipada a divulgação, então eu acredito que o pessoal vai aderir sim. O empresário ressalta que, além de ser gratuito, o transporte público facilitará na chegada dos eleitores nos locais de votação. Lembrando que também em frente às escolas, indo de carro dá muito movimento, fica difícil estacionar, né? Até eu vou adiantar aqui pedir, né, que as autoridades deixem as escolas na frente para a gente poder parar com ônibus, né? Facilita bastante. Mesmo que não tenha o ponto na frente da escola, mas tendo um lugar disponível para a gente parar os ônibus onde tem as votações, facilita bastante. A promotora de justiça da 51ª Zona Eleitoral, Daniela Araújo de Lima, ressalta que o transporte ilegal do eleitor é considerado crime, bem como fornecimento de alimentos. Outro crime de importância, ou seja, que ocorre muito, infelizmente, é do transporte ilegal de eleitores. A lei que trata do transporte e da alimentação de eleitores, ela prevê que é crime um dia antes até um dia depois da eleição o transporte de eleitores, com algumas exceções. Por exemplo, de uso individual do veículo pelo proprietário para exercer o seu direito de voto, e de membros da sua família. Aí tudo bem, é permitido. Transporte a serviço da justiça eleitoral, coletivos, o transporte mediante o uso individual do veículo pelo proprietário é possível para o exercício do próprio voto e dos membros de sua família. Isso é importante destacar. E, além do transporte ilegal de eleitores, a lei considera também como crime o fornecimento de alimentação aos eleitores. Só a justiça eleitoral pode fornecer essa alimentação para eleitores da zona rural, em casos bem restritos.